Fala, meu amigo e minha amiga Tupiniquim, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim, hoje com a cobertura exclusiva e completa do Champions Fight TF Team. É a 10ª edição do Champions Fight, evento realizado pelo meu amigo Fabão Cardoso. E antes de a gente começar o programa, dê um like no vídeo, se inscreva no canal do Território Tupiniquim e agora aquele clipe especial com os melhores momentos dos combates de Muay Thai e de boxe da 10ª edição do Champions Fight TF Team. E não podemos deixar de destacar os combates de Muay Thai infantil. A criançada está de parabéns. Os meninos deram um show em cima do ringue do Champions Fight. E foi melhor que muita luta de adulto que eu já vi por aí, viu? Tá de parabéns as crianças que lutaram no Champions Fight. E quem tá de parabéns também foi o João Vitor, que fez a luta principal de Muay Thai do Champions Fight. Olha só os chutes que o atleta da Muk Thin, João Vitor, distribuiu durante a luta contra o Eunésio, meu povo. Eu fiquei surpreso que o Eunésio aguentou até o terceiro round da luta, ficou em pé, foi bravamente até o final, mas chegou no terceiro round, não aguentou e acabou a luta. Vitória por nocaute técnico do João Vitor. Eu fiquei até com dor de cabeça pelo Eunésio. Vamos agora com os combates de MMA do Champions Fight 10, começando pelas lutas de MMA amador e um combate que terminou com nocaute, também não passou do primeiro round, entre Marcos Samuel da Team Maori e Luiz Fernando da Team Souto. Combate que terminou com nocaute foi a luta entre Maicon Pitbull e Luiz Fernando. Mais um Luiz Fernando que se deu mal no Champions Fight TFT, né, galera? E após a vitória, o Maicon desafiou o Marcos Samuel da Team Maori, que tinha acabado de vencer por nocaute um atleta da Team Souto. Yeah.
Eu quero te desafiar o Douglas. Marcos Douglas, eu acho. Como é que ele chama? É de Maori aí. Como é que ele chama? Nas redes sociais, o líder da Team Maori respondeu que o desafio estava aceito, mas no MMA profissional, porque o Marcos Samuel, apesar de ter 17 anos, já está pronto para o profissional. E agora vamos para o card principal do Champions Fight TF Team com os combates de MMA profissional. Outro atleta da Team Maori que deu show foi Romário Silva na luta contra o Erickson Lequim. O combate não passou do primeiro round e terminou com a vitória por nocaute técnico do Romário. O Lequim acabou dando os 3 tapinhas, desistindo do combate. Eu estava me sentindo na final de Copa do Mundo, lá em 1994, com o Brasil na final, porque a torcida toda gritando: Romário! Não teve gol, mas teve um nocaute, vários chutes bonitos do Romário na luta. E agora nós vamos para o co-main event do Champions Fight TF Team. Alex de Paula contra Vitinho do Esporte. Quem assistiu os programas do Território Tupiniquim sobre o Champions Fight TF Team viu que eu falei que o Vitinho não iria aparecer para o combate, mas ele calou a minha boca e compareceu ao Champions Fight TF Team, mas acabou perdendo para o Alex no primeiro round, rapidinho a luta. Era melhor não ter comparecido à luta, hein, Vitinho? Devia ter ficado em Timóteo. É brincadeira, viu, Vitinho? Esperamos você no próximo evento e quem sabe agora sim com a primeira vitória no MMA. Fechando o card do Champions Fight TF Team 10, Deberson The Prince colocou o cinturão em jogo contra Alan The Tiger Alves. O combate, que durou 3 rounds, terminou com a vitória por pontos de Alan Alves, que apesar de ser especialista na trocação, preferiu levar o combate para o chão, dominando os 3 rounds de luta. Com a vitória, Alan The Tiger é o novo campeão até 66kg do Champions Fight TF Team. De junho está recheado de eventos, começando no dia 9 de junho com a segunda edição do Troia Fighter na cidade de Esmeraldas, o evento que vai ter lutas de boxe, muay thai, jiu-jitsu e MMA, ainda vai ter disputa de cinturão. E no dia 15 de junho nós temos a 10ª edição do Federação Fight Nova Lima Edition, que o nome já diz, será realizado na cidade de Nova Lima. E no dia 29, o Amazona Fight, evento de Muay Thai feminino que promete ser sensacionalmente sensacional. E semana que vem nós vamos falar mais detalhadamente de um pouquinho de cada evento. E agora um recado do professor Girafa Pezão, ele que vai fazer uma das lutas do Troia Fighter 2. Fala galera, sou o professor Girafa Pezão, general da equipe Troia Fighter Team.
Passando para convidar a galera para o nosso segundo evento aqui na cidade de Esmeraldas, segundo Troia Fighter, dia 9 de junho. Estaremos com 50 lutas de medalha no amador, 10 disputas de cinturão com os melhores atletas da atualidade, disputa de cinturão no boxe, muay thai, jiu-jitsu, MMA semi-pro e profissional. Estarei fazendo a última luta, defendendo o cinturão da cidade. Enquanto todo mundo lá, vai ser guerra, lei da selva. Os... WC Motos apresenta Troia Fighter 2. Troia Fighter 2, segundo campeonato de artes marciais na cidade de Esmeraldas. Muay Thai, boxe, jiu-jitsu e MMA. Domingo, dia 9 de junho, a partir das 9 horas da manhã, no espaço de eventos Bife da Via. Agora sim, fechamos o programa de hoje do Território Tubiniquim. Lembrando que amanhã tem o maior aulão de boxe do Brasil, Boxe para Todos, segunda edição. Na sequência, o Fight Girls, evento com lutas de sandá, karatê e jiu-jitsu feminino. E no domingo, mais uma edição do curso de defesa pessoal Maria da Lenha. E você, não se esqueça de seguir o Território também no Instagram, no Facebook. Dá um like no vídeo, se inscreva no nosso canal e até a próxima. Semana que vem tem mais um programa do Território Tupiniquim. Um abraço e até mais.